Face your fear. Resident Evil. Pessoal, estamos começando mais um episódio do nosso podcast, o Face Your Fear, que é o podcast oficial do Resident Evil Database. Tá todo mundo mega hypado por Resident Evil 3 Remake, que na verdade é uma reimaginação, uma releitura. Então, sabe o que a gente vai fazer? A gente vai falar mais disso. Como vocês já sabem, eu testei o jogo em São Paulo e foi muito legal esse teste. Então a gente vai falar mais ainda do que eu já falei sobre esse teste. E eu tenho um convidado sempre muito especial, uma pessoa que eu carrego no coração sempre, que é o Maxon Lima. Olá, que lindo isso, Monique, fiquei emocionado. Saiba que é extremamente recíproco, corações conectados. Já pensa no coração do Tyrant exposto, assim, pulsando aquele coração de boi, né? Aquela expressão lá, amigo é coisa pra se guardar debaixo de 7 chaves. Aí tem tipo a chave Helmet, Armor, Shield, Sword. Eu também estive lá, foi realmente um dia muito agradável, muito legal pra jogar o Resident Evil 3. Foi um teste bem honesto, assim, a gente ficou um bom tempo com o jogo, né? Uhum. A gente jogou o Resistance também, né? Mas a gente ficou da 1 até as 6 da tarde testando os dois. E a gente tinha um tempo, tudo bem, cronometrado e tudo mais, mas eu acho que deu pra gente ter uma boa impressão do jogo, apesar de não ser ainda a versão final. E o legal é que cada um de nós teve uma experiência diferente, então por isso que eu chamei o Maxon pra gravar aqui, porque eu achei que o fator replay dessa build que a gente jogou, ele é bem grande, então tipo, dá pra fazer bastante coisa no jogo. Então eu fiz algumas coisas, o Maxon fez outras. Acho que vai ser legal pra complementar aquele hands-on que eu gravei lá no canal do YouTube. Se você não é inscrito, nosso canal é youtube.com/residentevildatabase. E o Maxon também tem um canal maravilhoso, então já fala aí pra galera do seu canal, Max. youtube.com/masquehorror. Vídeos sobre tudo de terror, seja quadrinhos, seja livros, seja filmes, jogos, videogames, séries. Vídeos novos todas as terças e quintas, então convido a conhecer o Mask Horror. Inclusive, muitas pessoas chegam lá nos comentários dos vídeos e falando: ah, eu cheguei aqui através do Resident Evil Database, e aí já é muito bem recebido, porque é uma alegria completa compartilhar essas pessoas que gostam de terror, que são seus admiradores, seguidores. A pessoa já vem absolutamente bem intencionada. Reforçando o que você falou com relação ao trecho escolhido pra gente jogar, é que foi um pedaço da cidade de Raccoon City que a exploração ela não é absolutamente conduzida, né? A gente pode explorar até certo ponto de forma livre, não tem um caminho a ser seguido, assim, um roteiro pré-definido. Então realmente foi legal porque logo de cara já dava pra gente escolher caminhos. E como ele tem um caráter meio de atalhos, que você acha itens e acessa áreas por outros caminhos, então ele realmente é bem não linear. Então eu imagino que toda a parte de exploração de Raccoon City siga por esse caminho, siga por esse lado, que também é extremamente interessante. É, o próprio jogo clássico, o Resident Evil 3 de 1999, ele tem também essa coisa de você pode fazer as coisas em ordens diferentes. Claro, você tem coisas a fazer, obviamente, mas você não precisa fazer numa ordem definida. Então, você tem 3 coisas pra pegar, pra ligar o bondinho no Resident Evil 3 clássico, você pode fazer a ordem que você quiser. Isso. Pra pegar esses itens. E também tem aquela questão da própria aleatoriedade que o Resident Evil 3 clássico tem, que quando você muda essa ordem, os acontecimentos, tipo, inimigo, aparições do Nemesis, também mudam. E o Resident Evil 3, agora, essa reimaginação, o remake, eu chamo de remake, eu acho que fica mais fácil. Sim, sim. É melhor, né? Então, ele tem também vários caminhos que você pode seguir pra fazer a mesma coisa.
E você tem atalhos e tudo, então você explora bastante essa questão do mapa pra você poder chegar mais rápido em um lugar e evitar inimigo. Então você fala, ah, eu vou por aqui porque aqui eu deixei menos inimigo vivo e tudo mais. E eu gostei bastante desse trecho que a gente jogou, porque a gente pôde ver não só ambientes abertos, mas também alguns ambientes fechados, porque tem bastante também. Como é uma cidade que tá cheia de barricadas, você vai ter que cortar por dentro de uma casa, por dentro de algum lugar. Então, eu achei que isso foi bem também fiel ao jogo original. E dá pra você explorar com detalhes essas lojinhas, um mercadinho, ou então uma zona residencial que você acaba lá dentro, ou a expansão mesmo de toda essa ideia do bondinho, que agora basicamente se torna um metrô, e o que você precisa fazer, como você bem disse, né? E aí um item, por exemplo, que também já virou muito recorrente desses Resident Evil novos, tem sido aquele alicate de corrente, de cadeado. É, e a gazua também, né? Que até o Denis zoou, falou que a Jill era mestre da gazueira, né? Gazueira. É, a gente precisa se adaptar. Eu fico pensando como que eles vão chamar, né? O Licker virou o Carnífice, como que vão ser os Brainsuckers? Que diabo de nome que vão dar pra esses bichos? Fiquei pensando nisso. E, por exemplo, teve um momento ali que tinha uma escada que tava alta e eu até cheguei a dar um tiro pra ver se ela caía. Como se tiro resolvesse alguma coisa em Resident Evil. Eu até pensei nisso depois, gastei um tiro à toa, né? E aí depois você faz esse caminho por cima, sobe ali pelo telhado de um prédio e aí aciona essa escada. A escada cai e você tem esse atalho. E como tem muito zumbi, a pandemia tá acontecendo ali, né? A Catombe Zumbi tá no olho do furacão do negócio ali. Você não tem munição suficiente pra dar conta dos inimigos. Eles são tão resistentes quanto os do Resident Evil 2, que os zumbis ali são, né? Apesar de, agora a Jill, ela tem uma faca muito mais útil do que a faca que o Leon e a Claire usaram no Resident Evil 2. E não tem como, assim, a gente não falar bastante de Resident 2 falando desse 3, porque é meio que consequência um do outro. Como todo mundo bem sabe, ou bem espera, o jogo veio rápido em decorrência disso, né? É uma extensão de tudo que a gente viu, daquela reformulação que ficou tão maravilhosa em termos de gameplay, em termos de gráficos, que também é algo que a gente pode conversar bastante sobre, né? A reformulação, é sempre difícil essa recriação de modelos clássicos de personagem, né? A aceitação, ela demora um tempo. Você vê a Jill, acho que o Carlos teve uma barreira maior, assim, o pessoal aceitar o visual novo dele, né? Sim, assim, a parte gráfica do jogo, eu acho até que faz sentido ser o mesmo gráfico, ou quase, né, que ele tá um pouquinho melhor do que o Resident Evil 2. Eu achei que as sombras do Resident Evil 3 estão absurdas, então eu acho que eles ainda conseguiram fazer algumas melhorias, né, tipo um upgradezinho, até porque esses motores gráficos e a própria R-Engine em particular, eu tenho o Inside Report, que é um livro do Resident Evil 7, em que eles contam bastante a história da R-Engine. E eles dizem que a R-Engine, ela é um motor gráfico que vai sendo construído. Então, conforme eles vão fazendo um jogo, eles vão fazendo upgrades e que seja uma engine suficientemente versátil, não só para Resident Evil, porque inicialmente era só para Resident Evil, mas que eles decidiram acabar expandindo e fizeram Devil May Cry 5, por exemplo. Sim. Então, ela é uma engine em constante construção. Tanto que é notável a melhoria entre o 7, o 2 Remake, e agora o 3, né? Então eu acho que faz todo sentido o jogo ser melhor graficamente. Mas claro, tem muita coisa, tem assets que vieram do próprio Resident Evil 2, tem assets que vieram do 7. Uhum. É normal eles reaproveitarem esses assets, assim como foi feito em muitos jogos passados na própria MT Framework. Eles aproveitaram muito asset também de um jogo pro outro. Isso é normal. É, o que eu gosto muito da Capcom é justamente isso. Eles têm o motor gráfico próprio deles. Salvo raras exceções que eles usam ali uma Unreal Engine, eu acho que no Asura's Wrath, que foi a parceria lá com a Cyber Connect 2, que eles usaram outro motor gráfico, não o proprietário ali da casa e tal, mas o visual já fica distinto, né? Porque por mais que as engines evoluam, né, Unreal 4, da 3, o visual às vezes se assemelha de jogos que não tem absolutamente nenhuma relação entre si. São de produtoras completamente diferentes, mas eles usam o mesmo motor gráfico e se parecem. Então, no caso do Mario Engine, que é algo específico, particular deles, o visual fica ainda mais especial, que é o caso desses Resident Evil. E a evolução, eu acho até demais, assim, ter todas essas informações por parte de quem realmente faz uso delas, porque quem joga videogame sabe bem que conforme a evolução vai acontecendo, as soft houses vão se acostumando ao motor gráfico, que seja, né, ao próprio console, às limitações, os pontos fortes e fracos, e vão entregando uma experiência melhorada. A gente já tá vendo isso claramente, assim, do Resident 7 agora pro 3. Isso que você falou de luz e sombra,
Eu até fiquei assombrado quando, por exemplo, eu entrei ali naquele mercadinho, que inclusive tem lá os Umbrella Noodles, que eu até fiquei assustado, porque vai até as últimas consequências essa ideia do domínio da Umbrella em Raccoon City, né? A ponto de ter um macarrão instantâneo da Umbrella ali, e a galera come aquilo no mercadinho local e é normal, né? Nossa, deve ter glúten pra caramba, né, nesse macarrão. É o glúten do T-Virus ainda, meu Deus. Imagina o quanto de troço artificial que tem nisso. O sódio da Umbrella, como deve ser, né? Aí tem o lance da lanterna contextual também, igual do Resident Evil 2, né? Que foi uma dúvida que eu tinha muito antes de pegar o jogo pra valer e experimentar, é se a gente tinha controle sobre a lanterna, ligar e desligar. A Jill, ela também tem, e ela também faz uso quando tá escuro, então não tá no controle do jogador. Então quando eu entrei nesse mercadinho que tinha um zumbi ali comendo outro, e um zumbi meio de roupão, assim, né? Eu fiquei assombrado com a projeção das sombras, assim, não só na parede, mas na estante, com aquele monte de produto, todos os contornos da sombra. Tanto as sombras quanto as partículas, né? Porque tem determinado momento que você vai ali numa região, nos esgotos da cidade, que tem muita água e muita sujeira. É muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, ainda mais quando aparece uma monstruosidade ali. E o jogo leva bem, assim, né? A engine segura um frame rate estável. É uma maravilha isso aí, cara. E saber que o negócio vai evoluindo e evoluindo cada vez mais e mais é impressionante. Se você pega e joga o Resident 2 e o Resident 7, meio que coloca lado a lado, dá pra sentir bastante. Especialmente com relação à textura, à evolução da RE Engine. Com certeza. Mas eu acho que faz todo sentido, porque o 2 e o 3 clássicos, eles compartilham do mesmo motor gráfico, mesmo estilo gráfico. O 2 Remake e o 3 Remake também, né? Então, eu acho bem legal isso também, deles terem pensado em fazer os dois jogos meio que em desenvolvimento simultâneo. É claro que não foi totalmente simultâneo, né? Em algum momento eles pensaram, no meio do desenvolvimento do 2, vamos fazer aí um Resident Evil 3 Remake também? Já vamos aproveitar? Vamos aproveitar que a gente já tá fazendo na cidade? Então, eu achei isso bem legal, assim, eles aproveitarem esse, o mesmo motor gráfico e a mesma época pra lançar os dois jogos, até porque a diferença de tempo também do lançamento do 2 pro 3 clássicos também foi bem pequena. É. Eu achei isso bem legal. E aí, quando você joga o Resident 2, e aí você vê aquela Raccoon City tão incrível e detalhada e cheia de coisas, e você passa por ela em um minuto, você pensa, pô, não é possível, né? Com certeza tem muito mais aqui, eles não criaram tudo isso pra gente passar aqui e já chegar na delegacia tão rapidinho. E aí a resposta veio muito mais rápido do que isso quando foi de fato anunciado. Mas assim, continuando falando dos gráficos, eu queria saber como que foi a tua reação quando a gente teve aquela primeira foto vazada, né? Que eu tenho sofrido muito com vazamentos. Inclusive, aconteceu de novo, furaram o embargo de todo o conteúdo que a gente tava planejando lançar no embargo direitinho. Sempre vem um sacana e lança as coisas antes. Mas deixando isso de lado pra gente não ter dor de cabeça aqui, né? O que você achou, assim, quando foi mostrada aquela primeira imagem que tinha o Carlos, a Jill, o Nemesis, e como que você tá hoje com esses visuais, tendo jogado, tá mais acostumada? Eu tô mais acostumada, eu achei que a Jill tá linda. Eu até tava vendo algumas fotos da modelo de rosto dela, que é a Sasha Zotova, que é uma russa. Olha, se tivesse aquele negócio de proporção de rosto pra falar que é a pessoa mais bonita do mundo, já vê esses negócios? Eu acho que a Sasha ganhava, porque assim, tá vendo umas fotos dela e ela, tipo, ela tem uma proporção de rosto muito bonita, sabe? Ela tem lábios bonitos, nada exagerado, sabe, no rosto dela, assim. Ela é toda ponderada. Ela é uma mulher muito bonita, gostei bastante da aparência dela. O Carlos, eu tive um estranhamento, mas conforme você para pra pensar também no próprio background do personagem, eu acho que faz sentido também ele ter aquela aparência mais desgrenhada, aquela coisa mais rebelde. Ele era de guerrilhas e tudo mais, ele é um ex-detento. Então eu acho que faz sentido. O próprio Nikolai, quando eu vi a primeira vez, né, o segundo trailer que ele aparece falando que a Jill é unreliable, né? Uhum. Eu achei ele esquisito, eu achei ele meio cabeçudo. É que o outro era muito grande, muito forte, né, muito atarracado no Nikolai, né? Mas aí eu tava pensando nisso depois também, né? Eu achei que, porque no primeiro trailer a gente tem uma visão do Nikolai que ele tá dando um sorrisinho maldoso e tipo, eu crushei total nele, assim, naquele sorrisinho maldoso. Mas aí eu vi depois, eu falei assim, nossa, mas o Nikolai tá meio cabeçudo. Mas, ao mesmo tempo, depois eu entendi o porquê. Não é que ele tá cabeçudo, é porque ele tem realmente o rosto mais alongado, mas ele tá meio que fazendo uma careta pra Jill naquele momento, que ele tá fazendo um papel de durão, de uma pessoa durona e tá nervosa com aquela situação. E, na verdade, depois, ele tá tudo fingindo, né? Ele tá fazendo dissimulado. Então, depois, a gente vai ver a verdadeira face do Nikolai. E aí, eu acho que vai fazer todo sentido essa coisa exagerada que ele tá fazendo. Você percebeu que no jogo, aquela hora que a gente encontra eles todos no metrô, uhum, que ele tá fazendo mascareta pra falar com o Carlos?
esse Nikolai tá muito exagerado. E a princípio eu não gostei. Mas depois eu fiquei pensando, fiquei digerindo isso na minha cabeça. Na volta da Berrini até a Zona Norte de São Paulo. Ah, sei bem. O caos das 18 horas ali naquela região é horrível. Depois eu fiquei pensando que ele tá fazendo o dissimulado. Ele tem que exagerar as atitudes dele de que está revoltadíssimo daquela situação. Como que a Umbrella fez isso com eles? Então eu entendo, sabe? Depois essa aparência dele. E o Mikhail também, que você falou que não encontrou com o Mikhail, né? Não, eu vi ele lá, mas o Mikhail, ele tá meio que um por um, assim, ele é de todos o mais parecido, assim, se eu não me engano, de primeira impressão, o Mikhail já tá todo arrebentado, coitado, né, quando você acha ele ali no, junto com o Carlos, mas, né, ele, assim, a proporção do corpo, a boina, é igual, é como se fosse uma atualização mesmo do visual de 99, agora com esse absurdo gráfico aí do jogo novo. Sim, e teve uma hora que eu encontrei o Mikhail sem querer, porque o que que aconteceu? Eu fui pro lugar errado. Até por isso que depois eu comecei a ruxar. E encontrei ele sentado no metrô e falando assim: obrigada por nos ajudar. Só que, tipo, a boca, ele mexia, só que a voz falava outra coisa. Eu até reclamei com o pessoal da Capcom. Falei: nossa, gente, mas, tipo, a sincronia da boca tá muito esquisita, né? Nessa coisa de personagem NPC, sabe? Que não era dentro de cutscene. Mas eu acho que eles podem até melhorar isso, né? Porque eles falam que o jogo não é a versão final. Eu não vi isso. Na verdade, quando encontrei o Mikhail, ele não falou nada. Ele tava com o Carlos ali. E foi bem quando a gente começou. Em vez de passar por baixo daquela porta na garagem, eu voltei e estavam os dois lá. Inclusive, já que você citou isso de NPC, assim que você sai da garagem, é um vídeo que ficou famoso ali, que tem o Kawata com o Peter Fabiano, quando eles mostraram bem depois do anúncio, né? Que mostra aquela galera correndo no meio da rua, os sobreviventes. E aí fica isso na cabeça, né? Até que ponto a gente vai ter a possibilidade de salvar alguém, de manter alguém vivo, ou de interferir de alguma forma nesse sentido. Chegar antes de ser morto por um zumbi, ou ajudar de alguma forma. Fiquei pensando nisso também, né? Se vai ter esse diferencial nesse jogo, mas vai saber. Sim, e você sabe que uma coisa que eu fiquei até conversando com um amigo meu outro dia é sobre esse impacto dramático do fim de Raccoon City, né? Porque nessa questão de sobreviventes, será que quando a Jill estiver fugindo no helicóptero, ela vai ver pessoas tentando, tipo, ai, me ajuda, só que ela não pode fazer nada porque o míssil tá vindo, tipo, ou ela sobrevive, ou ninguém sobrevive, sabe? Alguém precisa sobreviver pra contar pesado. A história. É, então. É, eu acho assim, eles têm a consciência de que esse é o fim de uma das cidades mais icônicas dos videogames. Eles estão recontando essa história. E o final do Resident Evil 3 é um dos mais chocantes da franquia inteira, né? E diria até, quiçá, dos videogames, assim. Porque, né, não é todo dia que você explode por completo uma cidade que tinha potencial pra desenvolver inúmeras histórias ali. Dá pra se expandir tantos outros jogos ali. Resolveram já colocar um ponto final. Eu achei muito chocante. Tipo, tinha, sei lá, uns 13 anos quando joguei a primeira vez. Me marcou enormemente. E, assim, o quão intensificado vai ser isso? Você puxou um ponto que é a Jill sofrendo com a perda dos civis, né? Afinal de contas, ela é uma policial. O dever dela é proteger. E além disso, é como que vai ser esse momento? Como vai se dar esse momento, né? Do ponto ali que tem a contagem regressiva, ali do confronto com o Nikolai, se vai ser alguma coisa parecida, se vai ter aquele lance do helicóptero, porque uma coisa é você enfrentar um helicóptero, é tomar um tiro de bazuca do Nemesis, lá em 99, com aqueles gráficos e beleza. Agora, outra coisa é com esse gráfico aqui de hoje. Você toma um tiro do Nemesis, o que sobra é só tripa pra todo lado. Uhum. Tipo, a Jill não vai rebater com o peito, né, o míssil do Nemesis ali, tipo, danger, né? Sim. Eu até lembrei que eu fiz aquele meme. Sabe aquele meme da Joelma, que é tipo ela triste e depois ela no fundo rindo? Falei, eu vou ver a Raccoon City explodindo em HD. Tipo, e depois eu vou ver a Raccoon City explodindo em HD, não. Ai, meu Deus. Tipo, é o Mikhail Faustão ali no meme, né? Vamos esperar. As expectativas são gigantescas nesse sentido, pra conseguir intensificar um dos momentos mais intensos da série toda, que é o final desse jogo, né? Ainda mais porque Raccoon City é como se fosse um personagem dentro de Resident Evil, né? Tanto que tenho amigos que falam que depois que saiu de Raccoon City, parece que perdeu a graça a série, que não joga mais porque o melhor arco foi o de Raccoon City, que a Capcom tem que explorar mais isso, fazer novos outbreaks e não sei o quê. E eu entendo, porque realmente é muito icônico, né? Sem dúvida. E dessa vez a gente vai explorar Raccoon City com esses gráficos aí. Tipo, o Outbreak, os maiores fãs, os maiores defensores de Outbreak, os argumentos são em cima disso, né? A gente vê Raccoon City com gráficos melhores, uma geração à frente, novos cenários, o famosíssimo zoológico, etc e tal, né? Mas agora a gente vai explorar essa cidade inacreditável com esses gráficos inacreditáveis e com uma riqueza de detalhes
sem precedentes, né? A gente teve, assim, o gostinho do gostinho do gostinho no Resident 2 ali no comecinho, com o posto de gasolina e depois a batida ali do caminhão e tal, e um minutinho você já tá na delegacia. E também tem essa, né? Como que a gente vai, se é que vai, rever a delegacia? Se eles vão explorar esse lado, que também é uma característica do Resident 3, né? Tudo de expectativa, e eles foram, de novo, muito espertos em incitar ainda mais essa curiosidade, colocando aquele trecho da cidade pra ser explorado e reexplorado e revisitado naquela característica crassa de survival horror, que é o backtracking, né? De você voltar naquele caminho, mas aí vai ter uma monstruosidade nova, vai acontecer algo novo, e aí tem, né, o grande lance em Raccoon City do Resident 3, que a gente vai falar com mais detalhes logo mais, né, porque é o grande chamariz do jogo, que inclusive até agora eu não sei o que, que tiraram o nome dele do título, que não é possível uma coisa dessa, mas beleza. Verdade. Vamos falar um pouquinho dos personagens que a gente viu, assim, só passar por cima de como ficou a aparência e tudo mais. Primeiro, começar pelos caras da OBSS, né, que eu acho que a gente pode deixar a Jill por último, né, ali o Carlos, que são os principais. Bom, a gente falou do Mikhail, né? Que a gente viu o Mikhail, tá bem legal. Nikolai também, né? Tá bem legal a aparência dele. É, o Nikolai, ele tinha, né, um porte ameaçador. Ele talvez seja um dos personagens mais altos da franquia, assim. Eu acho que só o Sergei é tão alto quanto ele. Ele perto da Jill, assim, ele segurando uma handgun, parece estar segurando uma pistolinha de plástico. E esse não é tanto assim. Inclusive, já acharam o modelo de rosto do Nikolai? Sim, só que você sabe que eles estão tomando bronca, né? Os modelos de rosto. É tipo vazar no currículo, assim? É, pois é. Eles querem que só falem depois que o jogo for lançado. Acho que é medo, né? De sem querer eles contarem alguma coisa que não devia, sabe? É que nem os dubladores, né? Que agora a galera tá muito interessada também em modelo de rosto, né? Antigamente era uma coisa focada em achar dublador. Agora a galera quer encontrar os modelos de rosto também. Então acho que a Capcom tá sendo bem cuidadosa em relação a isso. E eu gostei também da aparência do Nicolai, que eu falei que ele tá todo exagerado e tudo mais. Por quê? Porque eu espero que eles aproveitem que agora o Nicolai está pronto pra trazer ele no Resident Evil 8 como um vilão. Exatamente. Ele é um dos poucos que tá aí em aberto, né? A gente não sabe o desfecho do Nicolai. Mata todo mundo em DLC e quem não sei o que lá, e pelo menos tem um aí que tem potencial. Então talvez agora seja um termômetro da Capcom pra identificar a popularidade desse personagem. Eu espero de coração que ele tenha destaque mesmo, que não seja uma coisa breve, tipo um Ben Bertolucci da vida, assim, que, sabe, tinha personagens com potencial e que são pouquíssimo explorados. O Nikolai, ele é um vilão, e a gente tanto fala aqui em tantos podcasts, né, que tá carente de vilão Resident Evil. Então, voltar lá nas raízes da franquia pra resgatar um vilão clássico, fazer as pessoas se lembrarem dele pra depois trazer de volta num jogo contemporâneo a continuidade, de fato, da série, como você disse, é a melhor ideia. E faria todo sentido. Sim, e só espero que não matem o Nikolai, né? Então deixa o Nikolai vivo, deixa o futuro dele em aberto, porque, que nem você falou, a gente tá carente de vilão bom. Então podiam trazer o Nikolai de volta. Ainda mais agora com esse negócio de New Umbrella e tudo mais, voltar ele pro Resident Evil 8 ali. Seria muito incrível. E, de repente, até trazer o Hank de volta, alguma coisa assim. Eu acho que seria bem legal. A gente vai falar bem rapidinho aqui, que a gente viu o Murphy e o Tyrell, que eu gostei também bastante do visual deles. Também foram bem fiéis. E o Murphy, ele me marcou muito, porque ele é um zumbi falante, né? Ele ali no Resident 3, ele manda um kill me, ele tá ali na transição de humano com zumbi, e ele fala naquela voz moribunda, e o Carlos metralha ele gritando ali, um momento tensíssimo do jogo original. E como que isso vai ficar aqui, né? O visual já ficou claro que é bem parecido, a toquinha, né? O timbre de voz e tal. Sim, e o Tyrell também, assim, a gente viu ele bem rápido, né? A gente vê eles bem rápidos, porque eles são personagens menores e tal, claro, que marca a gente, né? A gente não pode dar o spoiler de como eles aparecem. Também gostei bastante do visual do Tyrell, e gostei muito de ver o Tyrell andando agora com o grupo, porque no jogo original ele só aparece pra explodir a bomba lá no hospital, né? Então agora ele vai ser um cara que tá junto com a equipe ali, isso é bem legal também. Sem dúvida, e também é outro visual, assim como o Mikhail e o Murphy, ele lembra muito, até o óculos trouxeram de volta, assim, ele realmente é parecido. Evidentemente que é atualizado, mas é bater o olho, se você lembra, você já vai identificar na hora. E você sabe que eu acho que, lembra aquele primeiro trailer que a gente vê o sorrisinho sem vergonha do Nikolai? Uhum. Eu acho que é no momento que ele tá matando o Tyrell, sabia? Vixe, será? Eu acho que sim, eu acho que é na hora que ele começa a se revelar como lazarentinho, tipo o observador que quer sair sozinho, né, de Raccoon City. Uhum. Então eu acho que ele vai fazer isso, assim, acho que ele vai dar aquele sorrisinho sacana. É, como diria o Errico, double crosser, né? É, double crosser total, né? E a Jill, né? Agora vamos falar um pouquinho da Jill, que eu gostei bastante, assim, do visual dela.
Eu vi algumas pessoas dizendo que, primeiro, a Jill tá muito magra. E, assim, eu acho que faz sentido ela estar mais magra. Primeiro porque ela tava em cárcere privado. Uhum. Então, tipo, ela tinha que sobreviver com aquilo que ela tinha em casa, assim, né? Você tá no meio do apocalipse zumbi também, ninguém vai poder sair pra fazer compra. Ela tá abatida pelo incidente da mansão. Deprimida, estressada, né? Uhum, eu acho que faz sentido. E a gente não viu esse momento, né? O trecho que a gente jogou já era à frente. Inclusive, a Jill já tinha se encontrado com o Carlos. Uhum. Então a gente não sabe como a Jill é apresentada nessa história. Como vai ser o discurso inicial, que tem aquele monólogo dela bem famoso, do Resident 3. Como vai ser tudo isso, não sabemos, mas... O que sabemos é que ela passou por maus bocados aí depois de tudo que aconteceu, né? Como se não tivesse sido suficiente todo o lance e incidente da mansão. Foi muito pior da volta dela ali. Tudo que aconteceu ali com relação ao chefe dela e como ela foi recebida, ela e seus companheiros de equipe ali. Então, foram maus 2 meses aí, né? Pra colocar ela nessa situação. O visual é totalmente condizente. E outra, né? É aquela característica que vem do Resident 6. Que os personagens, eles vão passando por obstáculos e atribulações ali, eles vão ficando sujos e machucados, né? E isso fica muito nítido no momento que a gente começou a controlar a Jill, que ela já tinha passado por maus bocados ali tentando escapar, seja lá do que for. Uns arranhados na pele, a roupa suja, o rosto sujo, o cabelo desgrenhado. Maravilhoso isso aí, cara. Isso aí faz todo sentido do mundo. Resident 2 faz isso muito bem. Você pega o Leon ali, bonitinho, no jeep dele, pega o Leon fugindo no trem ali no final. Eu acho que o visual diz muito. Com certeza. O próprio Resident Evil 1, que tinha aquelas cutscenes em live action, no final eles estão sujos, né? Faz sentido, tá com marca de sangue. Eu achei até que eles estavam limpos demais, inclusive. Podia estar mais bagunçado ainda. Eles rolam, vê o amigo ensanguentado, enfim. Mas eu entendo que é muito mais também pra não chocar e tudo mais, né? Pra não aumentar tanto assim a classificação etária, porque senão eles não vendem nada, não é verdade? Mas é aquela coisa, né? Você falou em chocar, me faz pensar de novo aquela questão de certas criaturas, né? A gente não teve no Resident 2, não teve as aranhas, não teve a mariposa, as baratas. Sim. Mas nesse caso aqui, tem uma coisa que eu queria muito destacar, que é o fato de que a Jill, ela vomita, né? Ela fica num estado ali, inclusive é um status novo, né? Uhum. Por conta de um momento que ela é atacada por uma criatura, que a gente já vai falar especificamente das criaturas, mas eu não esperava ver a Jill vomitando nesse teste não, Monique. Eu acho que foi o momento que eu fiquei mais em choque ali, um doce. Eu tenho um sério problema, Maxon, com cena de vômito. Uhum. Me faz muito mal, assim, tipo, parece que eu vou vomitar junto, assim. Então, eu achei bem feita essa cena dela vomitando e me deu uma agonia de verdade, assim. É ótimo. Tipo, a Jill já tinha vomitado em privadas antes, né? Mas agora é muito mais gráfico, é bem explícito, assim. E com esse visual semi-real aí, o negócio ficou pesado. Mas a gente não tem a explicação, assim. A gente não colocou a aranha gigante por causa disso. A gente não colocou mariposa gigante. A gente até especulou aqui, né? Sobre o lance da fobia das pessoas que poderia acionar gatilhos e tal. Então... preferem fazer criaturas, monstros, aberrações, do que trazer um ser da nossa realidade aqui em proporções gigantescas. Sim, porque isso também afastaria, eu acho, algumas pessoas. Porque, assim, essa desculpa de que não dá pra fazer aranha, é muito difícil fazer aranha na R-Engine. Pra mim não cola porque a Marguerite era tipo uma aranha no set. É lógico, para, que isso. Ou então faz uma aranha tipo a do Code Verônica ali, que é a bunduda com a perninha fina. Não precisa fazer uma caranguejeira, uma tarântula peluda, sabe? Dá pra fazer, tem muitos tipos de aranha. O próprio Drendemo, né? Vamos já falar sobre eles. Uhum. Eles são tipo as aranhas. Eu acho que eles meio que... não vai colocar aranha peluda ali, grandona, gigante, a tarântula. Mas a gente vai colocar um Drendemo andando que nem aranha, só pra dizer que tem aranha, sabe? Aquela coisa assim. Eles dizem que são artrópodes, né? Não especifica como aranha ou tal, que nem as quimeras lá do laboratório do 1, que é o híbrido de mosca, que é o momento David Cronenberg do Resident, né? Eu sempre vi o Jeff Goldblum ali. Mas é tipo isso. Eles são muito mais asquerosos do que repugnantes, né? Aquela coisa deformada, que você associa a muitas coisas, não especificamente a um escorpião, a uma aranha. Mas no momento que aparecem os Dream Demons e os Brain Suckers e tal, que também é difícil desassociar, distinguir um do outro, também foi um dos momentos surpreendentes desse trecho que a gente jogou, né, Monique? Porque ele parece, mas tem características muito únicas, assim, se distancia do 3 original. Nesse momento específico, além de ter apresentado esse novo status, digamos, um status negativo na Jill ali, que é o parasita. Inclusive, antes disso, né, mostra, tem lá um file dizendo como as ervas verdes são mais milagrosas do que a gente imaginava, elas não só curam, mas também são antiparasitas. Inclusive, eu fiquei jogando um tempo
contaminado, achando que era parte do enredo, sabe? Já tava meio que preparado ali. Será que a Jill já vai ficar incontaminada aqui? Já vamos ter que achar uma cura, e a cura é a própria ervinha verde. Então acho que vai ser recorrente, como um status de veneno que se cura com uma erva azul, por exemplo. É esse status novo aí que me pegou de calça curta. Nossa, na hora que eu vi esse negócio do status, eu vi o file primeiro, aí eu falei assim, vixe Maria, já vai começar o inferno, né? Então, aí eu entrei, né, aconteceu esse status de parasita, e eu até brinquei que a Jill tá com verme, né? Tem que dar licor de cacau Xavier pra Jill. Pisou no caracol, né? Esquistossomose. Coitada da Jill, só se lasca essa menina. Mas eu achei legal, sabia? Esse novo status, é claro que vai irritar muita gente, mas eu acho que foi uma forma deles colocarem como se fosse um poison de aranha, assim. Achei interessante, né? Mas eu acho que junto com o Hunter Gama, que a gente também já vai falar mais adiante, vão ser as criaturas que você fala assim, ai não, aquela área, sabe? Ah, com certeza. É tipo o esgoto do Resident 2. Apesar de não ter, sim, status negativo, aquela área é justamente o trecho que você limpa a suor da testa e fala, vamos aí que essa parte aqui, rapaz. Uhum. É tipo isso, eu gosto bastante. Inclusive, que também é uma outra curiosidade, né? Esse trecho, que é uma parte labiríntica ali, tipo de uma estação de energia de Raccoon City, que você precisa ligar uns disjuntores... Você pode passar correndo, né? Eu fiz. Exatamente, que é o que você tem que fazer. Resident Evil, você poupa munição, exatamente. Mas eu ainda fui dar uns tiros ali. Eu dividi a minha sessão com o meu camarada lá de Wall Start, o Bruno Isidro, inclusive abraço pro Isidro, grande amigo. Abraço. E aí ele meteu várias balas ali nos Brain Suckers e ali, e eu percebi que eles são muito menos resistentes do que os originais, porque no Resident 3 eles são tipo um substituto pro Licker. Não deixa de ser um inimigo novo, resistente, mas eles são muito mais barata, assim, sabe? Tipo, eles quebram, tipo uma casca, assim. Então dá pra meter bala, até porque esse trecho, eles aparecem as pencas, né? Como se estivesse no ninho deles. Sabe? Isso é uma das coisas que eu mais gosto de Resident, essa coisa nojenta aí, que você tá andando naquele cenário todo de gosma e aquela coisa arquivo X, assim, sabe? É grotesco, horroroso, mas, né, a gente curte. Esses dias eu tava ouvindo, acho que foi um vídeo no YouTube, alguma coisa, eu já não lembro mais o que era, um podcast, não sei. Foi alguma coisa que até falaram no vídeo, assim... Imagine se televisão soltasse cheiro. Ninguém mais assistiu Big Brother, né? Porque ia ser aquele cheiro de, sei lá, cara, de CC na casa, assim, aquela coisa. Fluidos horrível. Humanos, né? Exato. É. Agora, imagina o Raccoon City, porque a S.G. Perry, que é a escritora das novelizações, ela fala muito do cheiro de podre, cheiro nojento de coisa em decomposição, de bicho morto, assim, sabe? Do quanto ele é incômodo. Agora, você imagina naquela área, que tem um ninho de um bicho nojento também. Além daquele cheiro de podre tomando a cidade. Porque muita gente morreu, muita gente tá em decomposição, as pessoas não foram enterradas. Nossa. Então tá aquele cheirão tomando a cidade. É a pior ali, não sei se, na verdade, não sei se é pior isso ou é o momento que aparecem os caçadores gama, né, nos esgotos ali. Nossa, total, ele é meio gosmento, né, ele tá com uma aparência meio gosmento, e quando as fotos vazaram, até o pessoal achou que era a Grave Digger, né, pela forma como abre a boca. Pelo tamanho, que eles são bem grandes, eles são maiores que os Hunters convencionais, né, aquelas bolhas na pele, assim, é bolha de pus, assim, aquela coisa, nossa, assim, não tem palavras pra descrever. E ele te dá um belo de um insta-kill ali, porque eu morri. Eu também. Inclusive, é uma coisa que eu gostaria de destacar bastante, que é a esquiva da Jill, né. Ela tem um botão de esquiva específico. E aí nessa parte que eu tentei usar bem, porque eu vi que eles eram resistentes. E aí tinha um pra trás que eu tinha deixado, não tinha matado. Fui engambelado ali. Uma talagada só, já era, Jill. Nessa hora, né, como eu disse pra você, eu tava um pouco nervosa, porque eu tava atrasada. Tanto que eu fui a penúltima a terminar, né? Quem terminou por último foi o pessoal da revista PlayStation. O Gil e o Dogão, né? Abraço, Gil. Abraço, Dogão. Sim, abraços! E aí, o que que aconteceu? Eu falei, meu Deus, eu tenho que rushar. E eu fui tentar rushar. Eu, tipo, mano, que burrice. Eu achei que dava pra passar por ele. Não vou matar, não. Não vou matar todos, não. Não dá. Pelo menos eu não consegui, né? Assim, eu não tive muito tempo pra testar também. Mas o pouco que eu testei, eu não consegui. E aí eu morri algumas vezes, sim, lamentavelmente. E ele também é bem rápido, né? O Hunter Gama. Ele dá uma investida. O espaço é estreito pra você dar esquiva. E ele tem aquela sacanagem clássica de Resident Evil, que é, ele abre a boca, você dá 3 tiros de shotgun e o bicho tá vivo. Uhum. Mas ele cai com mais um tiro de handgun. Não de shotgun, mas aí você já deu de shotgun. Então, sabe, é esse lance de você trocar a arma ali no momento crucial pra poupar tiro e dar arma mais forte. Mas a granada nesse jogo é muito forte. Uma granada já mata eles. É um item mais escasso, mas ela é realmente mais poderosa, assim. Aliás, dois, né? Tanto a granada quanto, só pra reforçar a ideia de que a faca, ela não quebra. Então, é realmente pra você usar em momentos específicos. A faca é aquilo, né? A esquiva, assim como no Resident Evil 3 original, que você tinha que segurar o botão de mira e apertar o botão de atirar na hora que o inimigo vai te acertar, não é fácil. É mais fácil desviar do ataque dos Cerberus, dos cachorros, do que
dar uma umbrada no zumbi. Eu, pelo menos, sempre tive uma certa dificuldade pra isso. Eu achava legal não ser exato, sabe? Você não dominar aquilo por completo pro zumbi nunca mais te pegar. E o mesmo é com essa esquiva. Você tem aquela animação, que é uma coisa que eu não curti muito, aquela animação que fica bem destacado quando você faz a esquiva perfeita, que ela dá uma cambalhota, ela não dá só um passo pro lado e pra trás e tal. Mas nesse momento aí eu percebi que ela é útil, mas eu acho que cada inimigo tem o seu momento certo pra você conseguir encaixar essa animação de esquiva perfeita. E eu com certeza não consegui encaixar nesses caçadores gama aí, porque eles são muito ameaçadores. A presença deles assim, é muito grande, é muito nojento e tal. Precisa se acostumar mais. Sim, e a gente encontra também os cachorros, né? Os cachorros são iguais, os dois remake, a princípio, assim. E os zumbis também, né? Os zumbis estão seguindo bastante, assim, a questão do zumbi do Resident Evil 2, a mesma aparência, algumas skins até iguais também, que tudo bem, que tá bem repetitivo, mas eu acho que também faz sentido. É aquela coisa, é o mesmo lugar, né? Eu acho que eles podiam ter variado um pouco mais. Podiam, mas tudo bem. Até porque o 3, ele tem uma boa variação de zumbis, né? Comparativamente ao 2, tem trechos que aparecem vários zumbis. Tipo, 6, 7, 8 zumbis ali, entre rastejando, zumbi pegando fogo, zumbi faltando pedaço, mas tinha uma boa variável. Eu acho que talvez na versão final isso melhore, assim. Porque tinha os zumbis que marcam, né? O zumbi de roupão. Ah, o zumbi de roupão de novo. Então, tipo, isso ainda fica, ainda até porque quando você atira nos zumbis é aquele nível de detalhe do 2, né? Bem gore, assim, o rosto tudo arrebentado, o peito que abre, o braço necrosado, nojento. Que é aquela coisa, eles acabaram de se transformar em zumbis, né? É bem diferente dos zumbis, por exemplo, do Resident Evil clássico, do remake, então. Mas ainda assim, você tem razão nisso. Uma maior variação seria com certeza bem-vindo. Agora o jogo, ele tem também essa coisa de você poder explodir barril, que é uma coisa que veio do jogo original, né? E agora também aqueles geradores pra dar um stun nos inimigos, então eu acabei quase não atirando em zumbi, porque eu sempre usava esses recursos do cenário, né? E os geradores, eles voltam depois de um tempo, você consegue usar eles de novo. Sim. Algumas pessoas estavam perguntando pra mim a questão do desmembramento dos inimigos, porque como eu disse, eu quase não matei ninguém, eu só explodia barril porque o hitbox é bem grande, ou eu dava esse stun mesmo, eu acho que eu matei cachorro só com tiro e derrubei o Nemesis, mas zumbi propriamente eu não matei assim na bala. Você chegou a matar e chegou a ver desmembramento? Então, acho que, não sei se tem, né? Aqueles primeiros zumbis, assim, que você sai da garagem, eu matei eles com bala de handgun convencional mesmo. Dei muito tiro na cabeça, a cabeça foi deformando e tal, desfigurando. Mas eu não vi nenhum braço solto, nenhuma perna solta. E quando eu dei o tiro no barril, foi pedaço pra todo lado, assim. Uma maçaroca mesmo, de fumaça e sangue e tal. Não deu pra identificar desmembramento. O que dá pra dizer é que quando eu atirei nos brainsuckers lá, naquela parte dos geradores, é bem gosmento, sim, saem uns pedaços pros lados, assim. Mas é mais fácil lidar quando é monstro do que quando é humanoide, né? Com relação a esse tipo de coisa com gráfico semi-real e tal. E aí também o que eu posso dizer é que algumas vezes o zumbi tava caído e eu, pra me certificar que ele tava morto, eu meti um monte de facada. E em nenhum momento eu cortei um braço fora, ou cortei uma cabeça fora. O zumbi só deu um último gemido e beleza, foi tipo isso. Até pela estocada também que a Jill usa, porque agora a faca também deixou de ser um item defensivo e ela fica o tempo todo no inventário e ela não gasta. Uhum. Ela não esfaqueia, tipo, fazendo uma parábola, né? Ela esfaqueia dando estocada. Isso. Talvez isso também faça com que eles possam poupar o negócio do desmembramento também. Até porque agora a faca, ela é um item que você usa o quanto quiser, né? Exatamente. E já que a gente tá falando de armas, né? A gente começa com a pistola e com a faca. Isso. A faca fica no inventário, ela não fica mais separada. Então, você tem que ter um espaço pro inventário de armas, né? No caso. Exatamente. Não tem nenhum item sobressalente. Não tem o espaço do isqueiro, o espaço da lockpick. Não tem mais isso, não. E aí você tem que achar um espaço pra colocar ela. Ou então você pode tirar a faca e equipar uma outra arma de fogo, se for o caso. Isso. Mas acho que a faca tá bem útil nesses últimos jogos, inclusive no próprio Resident Evil 7 também. Tanto que tem gente que zera só na faca, né? Porque a faca tá bem roubada. É, mas assim, só de não ser um item de defesa é um grande diferencial, né? Sim. Porque se tinha um motivo do porquê que a faca quebrava no Resident 2 é porque ela te defendia. Super útil, né? O que dá pra dizer com relação à evolução, né? A você achar acessórios pras armas, é que também é uma diferença do nosso gameplay. Eu derrubei o Nemesis algumas vezes, então eu consegui fazer com que a handgun ocupasse dois espaços no inventário, por conta de colocar uma mira telescópica, colocar um pente que comporta mais balas, então ela ficou maior. Ao todo foram, se não me engano, acho que foram dois acessórios na pistola, que ela já fica maior, e um na shotgun, que ela ainda fica ocupando um espaço só, mas ela já fica maior, já fica mais útil, mais poderosa. É, eu peguei o upgrade da shotgun também, da espingarda,
Eu achei que tá bem legal também a animação da espingarda, mas tá seguindo, acho que, o mesmo padrão do Resident Evil 2. Com certeza. Agora, a Grenade Launcher, que eu só encontrei as munições, porque eu já tava naquele momento de sair rushando, eu vi depois pelo B-Roll, né, que tá muito legal, tá parecendo 5, assim, né, tem um tamborzão, assim, bem legal, né? Muito legal, eu peguei. Ela tá em um momento específico, eu não sei se ela vai estar nesse mesmo lugar no jogo final, porque pareceu que tava ali só pra você ir pra batalha de chefe, assim. E aí tem o mesmo esquema, né, de a pólvora específica da Grenade Launcher, tem as pólvoras específicas de munição de pistola e de shotgun, e isso aí manteve, você de novo não precisa daquele aparato lá pra fazer as cápsulas, né, é só misturar como se fosse erva, você mistura as pólvoras e faz munição. E tem as específicas de Grenade Launcher, exatamente como no Resident 2. E aí o visual mesmo da lança-granada que ficou diferente, bem legal, e o efeito é aquela coisa, é catastrófico, assim, aquela explosão, aquele efeito de fumaça, aquelas partículas que não sobra nada, e que fica aquele fogo por um tempo, ou então até uma granada ácida que eu cheguei a usar, foi a explosiva e a ácida. Foi muito útil, inclusive eu fiquei assistindo você jogar, e aí por você não ter pego o lança-granada, foi um confronto diferenciado ali, né, você teve que fazer uso de todos os recursos mesmo, não é aquela coisa de você ter um respiro, você ter ali um suporte a mais com uma arma que você sabe que dá muito mais dano. Sim, e assim, eu não peguei, né, a Grenade Launcher, como eu disse, mas eu vi que tinha a munição explosiva, que é uma coisa que não tem no 2 Remake, só tem a ácida e a incendiária. E até o pessoal tava perguntando se vai ter a Freeze Rounds, né, que é bem útil contra o Nemesis no 3 clássico. E eu tava até pensando, de repente eles podem colocar mais avançado, tipo, só encontrar lá na Clock Tower a Freeze Rounds. Isso é uma coisa bem limitada, justamente porque ela é bem roubada no Resident Evil 3 clássico, né? Seria legal, eu imagino que sim. Se nesse trecho que a gente jogou já tem uma munição que não tem no Resident 2, talvez já seja até um indício, né? Sim, com certeza. Bom, sobre a ação, você acha que o jogo tá muita ação? Que tava tendo aquela histeria, né? Não sei se você viu nas redes sociais que teve uma histeria louca. Teve. Na verdade, o que o Kawata falou é que o jogo ia ser mais ação comparado com o 2, que é mais focado em exploração. E eu acho que faz todo sentido. Você tá dentro de uma cidade, são ambientes mais abertos, você tem um Nemesis na sua cola. É uma personagem bem mais habilidosa. E outra, o próprio Resident 3, de 99, ele já flertava com esse tipo de coisa. Uhum. O lance de você subir e descer escadas em tempo real, não era uma animação própria pra isso. Todos esses itens, essas interações com o cenário, que você explodia as coisas. A própria forma de você, vamos dizer, personalizar a sua experiência fazendo a sua própria munição. Ah, eu gosto mais de shotgun, vou guardar pra fazer munição de Magnum. Isso é uma forma de expandir esse aspecto de ação do jogo. Por mais que naquela época fosse limitado e era característica mesmo, e que muita gente gosta, e eu entendo perfeitamente porque eu também tô nesses, mas trazendo pra hoje e tentando uma abordagem diferenciada pra um jogo que compartilha muitos aspectos do outro, faz sentido. Mas, assim, faz muito mais ainda quando a gente pensa no grande lance do jogo, né, que é o Nemesis. We've been bringing survivors here. Here where? My guys have converted some subway cars into a shelter. It's safe. I'm with the Umbrella Biohazard Countermeasure Service. UBCS for short. Are you f***ing kidding me? You guys are the ones who caused all of this. Whoa, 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 whoa. What are you talking about? Oh, come on. Not again. It's me he's after. Hey. I'll buy you some time. Hey, wait. Wait, Jill. Come on, you creepy ass. E acho que agora talvez seja uma boa hora pra começar a falar dele, até porque, antecedendo o confronto decisivo ali da demo que a gente jogou do Resident 3 com o Nemesis, tem um momento que talvez seja o momento que eu menos gostei disso. Que aí sim, que são aquelas cenas de filmes de ação que Resident Evil sempre flertou, que o próprio Kawata também é um admirador, e ah, a gente foi mesmo inspirado no cinema do John Woo pra fazer a cena específica lá e tal, que é aquela parte que a gente tá na fuga do Nemesis com o lança-chamas já, né? Aquilo lá é uma sequência, assim, bem recorrente de jogo de ação dos mais diversos, de Uncharted a qualquer outra coisa desse tipo, né? Não sei se precisava daquilo, mas é espetaculoso. Você bate o olho e chama atenção. Talvez sejam esses momentos que sejam feitos para atrair a atenção de pessoas que não necessariamente sejam o público do Resident Evil, né? Sejam pessoas que gostam de videogame, vê um negócio daquele, é impressionante visualmente,
é diferenciado, porque, né, não é todo dia que você vê um monstro de 2,30 metros de altura com lança-chamas, tacando fogo em tudo, te perseguindo, e você fugindo disso. Então, tem que pensar por esse lado também, sabe? Não é só pensar no seu próprio gosto, no que você gosta, e atender os seus desejos, não é bem assim. E também pensa, você tem um monstro com lança-chamas dentro de um ambiente urbano, então qualquer coisa que ele tacar fogo, é óbvio que a coisa vai tomar proporções muito grandes. Sem falar também que a própria Resident Evil 2, em questão de personagens, né, a gente tem a Claire e o Leon, no primeiro dia de trabalho, e a Claire é uma universitária, que tudo bem, ela sabe se defender, mas ela é uma universitária, ela não tem conhecimento militar, nem nada assim. E aí a gente tem a família Burke, que são cientistas, a gente tem o Brian Irons, que tudo bem que ele é o chefe de polícia, mas ele também, cara, acima do peso, você vê que ele já é mais velho, então, tipo, não tá ali pra fazer ninjice e tudo mais. É um cara que tá sobre efeito de entorpecentes, vai. Obrigada por falar o que eu não queria falar, mas... É bem claro, não tá no seu estado normal ali, não. Exato. E aí a gente tem, pô, no 3, além da Jill ser habilidosa, os caras da BCS também. Então, até os coadjuvantes são pessoas habilidosas. Faz sentido ter muito mais ação. E sobre o Nemesis, cara, eu gostei demais da movimentação dele, porque o pessoal tinha muito medo. Não, porque se ele vier só andando, já vai ser muito fácil se ele vier só andando. Porque o Mr. X é muito fácil. Todo mundo morria de medo no começo, agora o Mr. X tá fácil, né? Ah, meu Deus. O Nemesis, no caso, eu acho que sim. Ele é aterrorizante até parado. O Nemesis é o mais acertado de tudo aqui. Como ele aparece, como ele atua, o que ele faz... Como ele progride junto com você, no sentido de que, conforme você vai fazendo o que você tem que fazer pra levar a trama adiante, o Nemesis ele vai sacando e ele vai usando de novos artifícios. Ele não usa sempre as mesmas cartas na manga. O monstro ele vai evoluindo com o personagem. E isso é nítido em todos os momentos do jogo. E ele é absolutamente onipresente. E não é aquela coisa de você ouvir os passos. É aquela coisa de, ah, ele tem esse tentáculo aqui... E a gente tá numa cidade com edificações um pouco mais altas, ele vai cair que nem um meteorito na tua frente, vai te pegar do supetão e vai criar momentos absolutamente seus, assim, no sentido de que é aleatório. Você pode derrubar ele aqui, você pode fugir dele ali, você pode conseguir acertar uma esquiva, você pode ter zumbis no caminho, ou Cerberus no caminho, ele pode ter dado uma volta em vez de ter perseguido por aquele prédio, e você abre uma porta, ele aparece na tua frente, que inclusive aconteceu isso comigo. Eu pensei que me livrei do Nemesis. Inclusive, aí ficou claro pra mim como a granada é super forte, porque joguei uma granada, o Nemesis ficou de joelho. Então eu vou ter um tempo aqui. Ledo engano, porque eu só passei por um prédiozinho ali, desci uma escada, o bicho caiu na minha frente, que foi um susto extremamente genuíno, e é isso que eu quero de Resident. Se isso quer dizer mais ação, tá tudo bem. Kawata, dá um abraço aqui. Eu achei que ficou sensacional, e inclusive a batalha, né, com o Nemesis... Eu até brinquei, né? Eu até falei com você em off também. E eu comentei com meu marido também. Eu comentei com a galera no vídeo que eu gravei. Eu me senti jogando Dark Souls na batalha contra ele. Porque agora a Jill tem a esquiva. Tem uma hora que ele levanta, lança chamas dele e joga fogo pro alto. Inclusive, você falou de partículas na tela. Uhum. As partículas de fogo ficaram muito legais também. A fumaça, impressionante. Sim, muito bom. Aqueles pedacinhos de coisa pegando fogo, assim, sabe? Labareda mesmo. É, labareda. Ficou muito bom. E eu me senti jogando Dark Souls, né? Que tipo, é aquela hora que você se afasta demais do inimigo, ele joga fogo pelo ar, assim. Então, tipo, você tem que ficar esquivando disso também. E ele vem que nem um touro, né? E você desvia na hora certa e pega o lança-chamas ali por uma perspectiva específica, que você consegue dar um dano, que você percebe que ele sente mais. É uma batalha muito clássica de Resident, mas maravilhosa por ser o Nemesis ali. Pelo Nemesis estar com um visual absurdo, absurdo esse lance do Scoution na roupa dele, como se estivesse contendo toda aquela capacidade monstruosa ali dentro, sabe? Um exercício de contenção daquele bicho, e que conforme você inevitavelmente confronta essa criatura, os lacres vão rompendo, digamos assim, né? É absurdo, cara. Eu gostei demais também da aparência do Nemesis, achei bem legal o visual dele também, e eu gostei da roupa dele não ser tipo um sobretudo de couro, mas ele ser um cara parecendo que tá com roupa de saco de lixo, assim, sabe? Tipo, exatamente. A forma como eles tratam aquela cobaia, que inclusive até a Capcom divulgou imagens da criação do Nemesis, né? Que, ah, é um Tyrant, aí eles colocam parasita e tudo. E aí ele passa a ficar obediente, entre aspas, né? E a forma como eles tratam é tipo, ah, não deu tempo de pôr uma roupa nele. Tá com sacos nele, assim. Transporta pra Raccoon City, tipo, nariz torto, quebrado, porque devem ter enrolado de qualquer jeito, sabe? Uhum. Então é assim que a Umbrella trata, né? As vidas humanas. Eu não esperaria menos. É, exatamente. Concordo plenamente. A Umbrella, tipo, a vida humana é absolutamente descartável. E o Nemesis, ele é a prova contundente. Outra coisa que preciso falar é que como ele usa o tentáculo e ele chicoteia a Jill e puxa a Jill, derruba ela no chão,
e soca, e ele corre assim, tipo, velocidade máxima, vem no gás assim pra cima de você, socando tudo que tem pelo caminho. É bruto o negócio, é absurdo. O Mr. X ficou ali chupando o dedo, literalmente, perto do que é o efeito desse parasita. Teve uma hora que eu errei o caminho, né, mas eu tava quase chegando no meu destino, que eu achei que era o meu destino, e eu achei que eu tinha perdido o Nemesis de visão. Daqui a pouco ele pulou do portão, assim, na minha frente, e eu já tava no danger, não deu nem tempo de eu virar, ele já aplauja, me matou. E ele te surpreende, assim, eu achei isso bem legal. Porém, uma coisa que o pessoal perguntou, se eu senti medo. E eu até falei pra galera, falei, gente, eu acho que o último jogo que eu senti medo, mas foi muito mais um medo do desconhecido, porque assim, o Nemesis, apesar de tudo, a gente conhece o Nemesis, já é um inimigo que a gente já viu há 20 anos atrás, assim. Então eu não tenho medo mais do Nemesis, eu senti tensão. É mais o desespero do momento, né? Sim. A última vez que eu senti medo foi no 7, porque eu não sabia o que esperar. Então eu senti medo de Jack Baker me perseguindo, obviamente. Mas o Nemesis, a gente já sabe o que esperar um pouco. Tudo bem que tá bem implacável. Então eu me senti muito tensa. Cara, é bem complicado, assim, lidar com o hitbox dele também. É. Porque com o Birkin eu já achava absurdo. Eu tava lá do outro lado, o Birkin vinha com a garra. Como você conseguiu me pegar? E aí eu tô assim, daqui a pouco eu só vejo um socão do Nemesis. Eu achava que você tava longe, colega, sabe? Então, uma coisa que a gente tem que se acostumar, e especialmente nas dificuldades altas, né? Depois que for jogar o jogo, provavelmente vai ter dificuldade intenso também. Não sei se vão manter o nome e tal. Provavelmente. É que muitas vezes você tem que estar esperto no áudio, porque ele vem por trás. E você só ouve os pá, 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 pum. E aí você tem que dar esquiva pelo áudio, porque você não tá vendo. E eu não consegui nenhuma vez, e eu tentei algumas, e não consegui. Ele me pegou mesmo assim, eu não consegui dar aquela esquiva perfeita dela, dar a cambalhota, mas eu percebi que é uma questão de você se adaptar e você ter um belo de um headset ali, pra você pegar o som binaural, tridimensional da coisa toda, pra você sentir mesmo quando ele tá se aproximando, presta dar o jab ali em você, o gancho de direita, e aí você plau, esquiva. É um desespero gigante quando você pensa que eu passei por aqui, não matei nenhum zumbi daqui, e o Nemesis tá vindo atrás de mim. É um desespero muito especial, e dá pra você criar, como eu falei, e pra mim isso é uma característica muito boa, que esse jogo eu acho que vai ter mais ainda do que o 2, você criar os seus próprios momentos de medo. Não é uma coisa roteirizada, é um medo aleatório que, dependendo do que você fez ou não, vai se criar um momento diferente ali. Se você abriu com a lockpick aquele lugar específico, se você derrubou aquela escada ou não, vai mudar a sua forma de jogar, a sua forma de pensar e reagir a essa criatura que o único objetivo é te matar. Ele não quer mais nada, ele só quer você, ponto final. Isso ficou muito claro desde o momento que ele apareceu até o final. Porque ele não desiste, ele fica lá até rolar esse embate aí e tal. E aí, meu, isso aí vai ser o jogo inteiro? Porque se for assim o jogo inteiro, vai ser tenso. Vai ser um jogo, assim, excessivamente tenso. Eu não acho que ele vai aparecer, tipo, o tempo todo, assim. Eu acho que ele vai aparecer em locais pontuais, como aconteceu. A gente ficou um tempo jogando, aí ele aparece, aí ele taca ali pau. Aí você joga mais um pouco, aí ele aparece, aí taca ali pau. Não vai ser que nem o Mr. X, sabe? Que fica o tempo todo perdendo. Não tem como, gente, pelo amor de Deus. Tem que ter uns momentos também da própria exploração, que é uma coisa que eu também queria puxar agora, né? Que a própria questão da exploração existe no jogo. Sim. Então não dá pra falar que é pura ação. E eu acho que pra equilibrar um jogo com ação e exploração, o Nemesis ele tem que ter esses encontros pontuais, porque é desleal um bicho dobro da Jill, né? Perseguindo o tempo todo. Não dá sossego, né? Você não tem respiro em nenhum momento, com certeza. E vou dizer, se eu tenho, assim, mais uma crítica com relação a esse trecho que a gente jogou, é uma crítica que eu tenho com relação ao Resident 2, que é nada mais é em tempo real no jogo. O menu, o jogo para. Quando você vai colocar um código ali, decifrar um cofre, o jogo para também. Assim como um dos meus momentos favoritos do Resident 2 é quando você, na biblioteca, precisa reposicionar as estantes em tempo real e aquilo é extremamente tenso. Imagina se o jogo parasse ali e você mexesse como se fosse uma animação à parte e beleza, resolvido. Mas não, é em tempo real. Se fosse tempo real o tempo todo, essa tensão seria ainda mais intensificada. Eu sei que é uma decisão deliberada dos desenvolvedores. Isso aí não chega a ser um defeito, um problema, é um capricho meu, que é uma preferência. Mas é deliberado, foi escolhido assim. Mas já que é pra ser tenso, vamos até as últimas consequências. E aí se você botar menu em tempo real, confeccionando itens em tempo real, tudo isso... Pelo menos no modo intenso, né? Podiam colocar no hard menu em tempo real, né? Seria muito legal. E especialmente isso de você resolver puzzles em tempo real. Porque tem os puzzles opcionais, que também é bem legal. Uhum. Nesse trecho que a gente jogou, não vou especificar, mas foram dois. Quando a gente precisa resolver o puzzle pra desenvolver, levar a história adiante...
que é um puzzle mais elaborado, que precisa pensar um pouco mais ali, que eu achei, inclusive, o puzzle bem legal. Você achou legal aquele quebra-cabeça? Uhum. Eu gostei de todos os puzzles do jogo, assim. Eu achei que tá bem Resident Evil clássico, né? Que é uma coisa que... Eu lembro na época que eu joguei o 5, você lembra do Lost in Nightmares, né? Que era aquele... Sim, na mansão do Spencer. É, assim. Da mansão do Spencer. Nossa, eu achei muito bobinho, assim, tudo que tinha de puzzle lá. Não que eu não goste, gente, pelo amor de Deus, Lost in Nightmares. Gosto, mas não é tanto aquele Resident Evil antigo. E no 6, então, nem se fala, né? Os puzzles são odiáveis, pelo amor de Deus, horríveis. Tipo, aquele negócio de ficar apertando aquelas santas lá com aquelas flechas. É ridículo. Que ódio, sabe? Aí depois começou a voltar no 7, a melhorar. Aí no 2 também gostei bastante dos puzzles. E o 3 se manteve. Uhum. Então eu gostei bastante disso. Eu gostei de todos os puzzles. E a parte de exploração eu gostei bastante. Gostei daquela coisa de você focar bastante no mapa. É melhor ir por aqui. Não, eu vou ter que vir por aqui. Pelo menos a primeira vez que você joga, os mapas voltaram a ter relevância em Resident Evil. Com certeza. Então isso eu também fiquei bem feliz. O próprio 2 também já foi assim, né? Que a gente usa muito o mapa. Inclusive, se você só chega próximo do item o suficiente pra mostrar no HUD ali que você pode apanhar o item, ele já aparece no mapa, mesmo se você não pega. Uhum. Não tem espaço ou não quer aquele item, aí você fica pelo mapa apontando ali que ali tem aquele determinado item. Porque eu lembro um momento específico que tinha uma ervinha dentro de uma caixa de papelão numa loja e tá tudo caos. Vai explorando o cenário, você deixa passar algumas coisas. E aí, depois vendo o mapa, tinha uma ervinha ali. Eu falei, pô, mas eu não peguei essa erva, agora eu tô precisando dela. Voltei lá e peguei. Ainda acho que é excessivamente útil os mapas, Monique. Eles indicam muito, assim. Eu sou muito do mapa do Silent Hill, assim. Eu acho que é o mapa mais impecável, perfeito, que o personagem vai marcando de acordo com as necessidades, de acordo com o que ele explora. E é aquele mapa de papel riscado, não é aquela coisa meio GPS militar que Resident tem usado agora, né? O jogo foi desenvolvido em paralelo com o 2 Remake, mas como teve a divulgação dentro do mapa de Raccoon City e tudo, podia ser um mapa tudo rabiscado, né? Ia ser lindo. Nossa, demais. Eu amo o mapa do Silent Hill. O mapa do Silent Hill é o melhor mapa do mundo, assim, sim, dos jogos. Com certeza absoluta. É, e você se sente, porque a imersão aumenta também. Você ter aquele mapa todo riscado. E até eu vou puxar aqui a novelização, né? O The Umbrella Conspiracy, que é a conspiração Umbrella, que explica do porquê que o mapa é tão tecnológico, né? Que o cara entrega como se fosse um... Digamos assim, naquela época, seria um tablet com aqueles mapas de computador mesmo, né? Então, puxa por causa disso, né? Muito interessante. É, no Conspiração Umbrella é explicado do porquê que o mapa é daquele jeito. Mas tudo bem, tirando isso, é legal ver que o mapa voltou a ter essa relevância. E quem sabe, para um 8, eles não reformulem o mapa e você tem que rabiscar. Por favor, Capcom, por favor. São caprichos, né? Não é, de forma nenhuma, um defeito, um problema. Mas, né, a gente por jogar tanto e gostar tanto, é legal fazer esses apontamentos, né? É, ainda mais que Silent Hill, né, tá abandonado, então pelo menos usa isso no Resident Evil, une o melhor dos dois mundos, olha aí. Tá mais abandonado que Raccoon City hoje em dia. Eu tô rindo, mas é de nervoso. É, é o cry, né? É, cada cry é uma lágrima. Eu acho que a gente esmiuçou bem tudo que a gente viu no Resident Evil 3, tanto que a gente gostou, quanto que a gente não gostou. E vamos falar um pouquinho do Resistance. A gente fez várias rodadas de partidas do Resistance, inclusive o Maxon foi o único que sobreviveu em uma das partidas, porque o Mastermind ganhou todas. Então eu tô com esse peso na consciência que todos os meus amigos morreram e eu saí vivo de lá. Como que aquela personagem vai conseguir seguir com a vida dela, sabendo que ela viveu às custas de todos os outros? Conte a nossa história, Maxon. É. Conte tudo que aconteceu, tudo que você viu. Conte os nossos corpos destroçados naqueles experimentos. Ai, meu Deus. Eu tô lá, tô, Monique, fazendo terapia, tipo, tomando remédio. Tá difícil, né? Mas eu quase sobrevivi junto com você, porque o que aconteceu? Eu já tava indo embora também. Aí o pessoal, ajuda aqui, tá cheio de zumbi. Aí eu peguei, voltei e comecei a atirar. Aí o que o Gil fez? Eu tava entre a porta de saída e o cenário. Ele pegou, tacou um monte de zumbi no chão, atrás de mim. Eu não conseguia passar. Olha que inferno. Sim, em poucas palavras, a gente já deixou claro que o vilão é roubado. É muito apelão. É difícil o vilão não vencer. Aí tem o intento de que os sobreviventes têm que trabalhar em equipe o tempo inteiro, tem que cada um usar suas próprias habilidades, tem que um compensar o outro, tem sobreviventes que funcionam melhor com outros, que compensam outros. É pensado nisso, mas de qualquer forma, o vilão... Eu joguei da outra vez, né, que teve também uma vez que a gente jogou especificamente o Resistance, que aí pra mim foi interessante porque eu tirei todas as minhas dúvidas quando eu tinha jogado na BGS. Eu achei extremamente caótico, extremamente confuso, excessivamente complexo. E aí eu pude entender melhor. Sentei ali, joguei um monte, e aí não tenho mais dúvidas. O que eu tenho feito mais com relação ao Resistance é: o que você quer saber?
Você tem alguma dúvida? É o que eu tenho as pessoas próximas a mim que querem saber, eu respondo, porque é mais fácil assim. Mas, na verdade, assim, o interesse é meio que baixo. Então, a Capcom foi muito inteligente em botar isso como uma parte do todo. É um pacote aí, né? E aí, você sabe que o Kawata... Porque eu acho que eles já estavam tomando essa decisão. Kawata, quando ele foi entrevistado sobre o Resistance, ele disse que ia ter o aspecto offline. E, na verdade, ele estava se referindo ao 3. Só que ele não podia contar ainda, né? Porque o jogo não tinha sido anunciado. Mas acho que foi dentro daquele feedback. Acho que eles lançaram aquele trailer que tava até como Project Resistance. Uhum. E aí, conforme eles foram vendo o feedback da galera falando, ai, mas é um Dead by Daylight. Não, poxa, Resident Evil não é isso. Não sei o quê. Aí que eles falaram, não vamos lançar solo. Vamos lançar tudo no mesmo pacote. Eu acho que aquilo foi decisivo, sabe? Pra ver se eles iam lançar como se fosse Umbrella Corps. Nossa. Que é o que eles fizeram também com Umbrella Corps, né? É. Lançaram como um jogo solo. Se ele viesse de chorinho ali no Revelations 2, ninguém ia ficar ofendido com aquele negócio. É o clássico, não fede nem cheira. Uhum. O Resistance, você não tá pagando a mais por isso. É um agrado ali, é um online, é essa característica do Kawata. O cara ousado tá ali pra fazer algo de diferente na franquia. Não deixou de fazer, mas com todas as peças colocadas e tudo explicadinho e tal... O que eu posso dizer, assim, de coração aberto, é que ele é muito menos pior do que parece. Sim. E se você juntar uma galera ali, uns amigos, não com o aleatório da internet, porque com o aleatório da internet isso aí não vai funcionar jamais, dá pra dar risada. A gente deu risada ali, a gente jogando com a galera ali, não foi, Monique? Foi gritaria, aquela bagunça completa ali naquele final. Sim. Pô, nessas condições, num ambiente controlado, o Resistance funciona. Depois de você jogar a exaustão Resident Evil 3... A possibilidade de você jogar com a Alex Wesker, uma personagem tão querida, com a Annette, esse Fabrão aí que tá sobrando, né, depois de ter anunciado o Spencer. Você ainda acha que vai ter mais gente pra anunciar, Monique? Ou você acha que já foi todo mundo? Ah, eu queria que anunciassem o Wesker. Eu sei que eu tô sonhando muito alto. E eu vou te falar uma coisa, eu não tinha jogado como Mastermind ainda, eu joguei a primeira vez, porque no beta fechado... Eu não consegui jogar, não consegui vaga na BGS, foi muito corrida, eu não consegui jogar o Resistance. E no teste que teve anteriormente, eu não consegui ir. Mas eu vou te falar que eu gostei mais de jogar como sobrevivente, no fim das contas. Porque eu acho que pelos masterminds, os vilões serem muito roubados, muito overpower... Quando você joga com o sobrevivente, você sai da sua zona de conforto e a adrenalina vai a mil. Só que assim, eu sou péssima pra jogo multiplayer, todo mundo sabe disso. Eu falo que é jogo de jovem. Eu sempre falo isso. Concordo, é jogo de jovem. Exato! Mas então, nossa, teve hora que eu perdia no mapa, tava todo mundo longe de mim. Teve hora que eu tava seguindo a galera, porque eu tava loucaça, assim. Uma dica valiosa de sobrevivente, deixa o mapa aberto o tempo inteiro. É. Pra você não se perder, pra você saber onde você tem que ir, pra você ver onde estão os inimigos. Os itens, porque o negócio é caótico, cara. É uma zona esse Resistance. E o pior de tudo, porque mesmo com o mapa aberto eu ainda tava perdida, mas tudo bem, não tem problema, acontece, porque não é o tipo de jogo que eu jogo. Então teve uma hora até que eu comecei a seguir você e, cara, é isso assim, tipo, o pessoal fala que mulher só joga de suporte, né? E é uma coisa que eu sempre falava, não é verdade, porque Overwatch eu sempre jogava com a Tracer ou com a Diva, então tipo, eu ia pra porrada. E até o pessoal sempre fala, né? Ah, não, porque League of Legends todo mundo joga de suporte, mulher só joga de suporte. Já teve até uma polêmica envolvendo isso uma vez. E olha, o Resistance eu só vou jogar de suporte porque a Valerie é uma fada sem defeitos. Maravilhosa. Inclusive, aquele poder de cura dela até levanta defunto, né? Sim. O pessoal tá ali rastejando, semi-morto. Sim, ela é maravilhosa. Eu adorei. Eu achei que ela é muito fofa também. Ela é uma mistura meio da Yoko, assim, ah, sabe? Ah, sim. Completamente Yoko. E gostei da Becca, tá vendo? Não vou só jogar de suporte, mas a Becca é a redneckzinha, né? A loirinha. É a redneck que quando ela dá o especial dela, todos os bonecos têm o seu golpe especial, que é tudo na base do cooldown, né? Sim. Ela fica com munição infinita. É ideal pra quando o vilão usa o seu especial também, né? Tipo, a Annette invoca o William Birkin. A Alex Wesker, ela é um troço bizarro, né? Uma criatura nova, né, Monique? Aquele troço da Alex. É uma criatura nova, é inédita pro Resistance, que não é canônico. A Capcom deixou isso bem claro lá pra gente. E que ele é 100% online, então não vai ter offline mesmo. E o Yateveu, que é essa planta carnívora da Alex, né? É o quem te viu, quem Yateveu, né? Isso aí... Acabou, assim, essa piada é eterna, né?
Eu amei, gente, sério, nossa. Olha, de verdade, se você não assinou esse podcast, se você não divulgou esse podcast ainda, façam só por essa piada do Maxon, que eu acho que vale. Não, não é minha, não. Isso aí tava sendo ali já falado ali na nossa sessão de resistência. As piadas já tinham surgido. Eu não vou negar, a gente deu risada ali, vai, bonito. Foi legal. Eu acho que eu vou arriscar dar umas partidinhas do Resistance. Mas é aquela coisa, o pessoal que lute lá pra me levar, porque eu não vou conseguir carregar a equipe, não. Como eu disse, eu sou péssima nesses jogos e mesmo de Mastermind eu vencia, porque, né, Mastermind vence, gente, não tem jeito. Eu joguei com a Alex e eu joguei como Spencer de vilões. Eu gostei mais com a Alex, eu achei mais legal as opções que você tem. Dica, se a Alex for o seu Mastermind, leve erva azul. Verdade. Só isso que eu vou falar. Com certeza. Inclusive tem a erva amarela, que a erva amarela intensifica os seus poderes. Tem um personagem lá, eu acho que é o Tyrone, né, que ele mete a porrada. E ele fica mais poderoso ainda. Eu acho que o poder especial dele, ele deixa todo mundo mais forte. Todo mundo tem, todo mundo precisa usar. Quem é aquela mina gótica? Você lembra o nome dela? A January. January. É, ela é hacker, ela limita as capacidades do vilão. Ela também é muito forte, tipo, é difícil vencer sem ela. Nessa sessão específica que a gente quase conseguiu, tinha esses personagens usando suas habilidades, colocando ali o item de cura, hackeando o vilão, fazendo com que as cartas, porque o vilão ali tem tipo card game, assim, né? Que ele vai usando e custa tanto, e elas vão embaralhando. Fica mais caro pro vilão invocar um zumbi mais forte, ou um Cerberus, ou um Licker, ou uma metralhadora. Então cada um tem o seu deck de baralho ali específico. E eu, quando joguei de Alex, são três etapas, né, pros sobreviventes. Primeiro você tem que achar uns itens, se não me engano são três. Três itens e depois tem os quatro negócios que você tem que destruir lá. Primeiro são esses três itens, depois você tem que achar uma chave com um zumbi guarda, um zumbi especial mais resistente, aí você tem que acionar os caixa 24 horas lá pra abrir uma porta, e por fim são esses núcleos aí que é mais difícil. Os objetivos são sempre os mesmos. Eu, quando joguei de Alex, quando apareceu aquele guardinha ali que tinha a chave, que todo mundo ia até lá, porque precisava fazer isso, também tem essa, né? Você sabe onde as pessoas vão, então você meio que arquiteta o pior. Eu botei a planta da Alex em cima do zumbi. E aí, o que você faz? Tipo, a planta ela some depois de um tempo, mas, cara, foi um genocídio ali. E dá pra matar também a planta, né? Mas é muito apelão. Sim. Aí você pega um Umbrella Credit, aí você compra coisa, aí você pega um porrete que quebra, ou então você pega uma arma melhor. Tipo, olha, sério. E aí depois você passa de nível, que tem essa também, né? Você ganha experiência, aí você compra novas habilidades. Tem cosméticos, então eles fizeram o pacote completo de tudo que é multiplayer hoje em dia. Uhum. É uma cartilha de itens que a Capcom foi ticando pros jogos multiplayer que tem hoje em dia com o Resistance. Sim. Mas no fim das contas a gente se divertiu porque a nossa equipe já tava bem sincronizada. No começo foi meio bagunçado, eu tava até meio, ai, nossa, vamos ter que jogar o Resistance. Eu vou confessar que eu tava meio assim. Mas conforme a nossa equipe ia ficando sincronizada, eu achei que ficou até que bem divertido. Sim. Você pretende jogar mais vezes, Max? Se eu arrumar um grupo pra jogar comigo, sim. Quando teve o beta fechado, eu joguei algumas partidas com gente aleatória da internet. Não foi legal, não foi nada legal. Como normalmente é, né? Gente escrota jogando, que fala um monte de bobagem, e eu não tô afim de passar por isso. Então se eu conseguir reunir um grupo de 5 amigos, eu e mais 4, né? Que também não é algo fácil de ser feito, dispostos a jogar o Resistance, aí eu jogo. Ah, então vamos fazer o nosso squad, Max. A gente vai fazer o nosso squad aí. Vamos? Vamos chamar a galera do database aí também, nossos apoiadores. Vamos, acho que assim funciona, assim dá pra se divertir, sim. E falando em apoiadores, lembrem-se, galera, que poder continuar existindo o nosso podcast, você pode nos apoiar lá no padrim.com.br/Resident Evil Database. A partir de R$1 por mês, você coloca R$1 lá no cartão de crédito, esquece, porém vai fazer uma grande diferença para que o nosso podcast continue e quem sabe a gente não consiga até ampliar, de repente fazer podcast 2 vezes por mês em vez de uma vez só. Considere nos apoiar ou lá no Padrim ou no nosso canal do YouTube, se tornando membro no nosso clube de canais a partir de R$3. E aí você vai poder até fazer parte do nosso squad aqui do Resident Evil Resistance, né, Max? Sem dúvida, seria legal. É isso aí, gente. Bom, quero agradecer ao Max mais uma vez aí pela presença nesse podcast, que eu achei que ficou bem explicativo. Acho que a gente pegou todos os pontos que faltavam serem falados.
fechou, assim. Acho que não tem mais o que falar, por enquanto, de Resident Evil 3, né? Eu acho que a gente esmiuçou o máximo possível. Foi um trecho significativo ali, umas 2 horinhas de jogo. Agora é só o que você tem de dúvida, o que você gostaria de saber. A gente pode te ajudar, a gente pode responder alguma coisa. Com o maior prazer do mundo, eu, a Monique, meio que o tempo todo inserida em Resident, envolvida com isso, mas eu também tô sempre aberto, tanto lá no meu canal. Fico muito feliz em responder comentários, respondo absolutamente todos eles, ou então no Twitter, que é um canal mais fácil de a gente conversar, seja sobre Resident, seja sobre o que for. Então tô satisfeito, assim, eu tentei puxar da cabeça qualquer outro detalhe, porque é bom dizer que muita coisa tava sob embargo. A Capcom tá querendo manter muitos segredos, e isso é ótimo, né? Apesar desses vazamentos aí serem extremamente nocivos, e eu fico muito triste quando esse tipo de coisa acontece, ainda assim eles conseguem guardar muitos dos segredos, e não tenho a menor dúvida de que o Resident 3 vai surpreender tanto quanto o 2. Mesmo a gente já estando acostumado com esse alto nível de qualidade, de gameplay e tal, eu acho que o 3 vai ser especial, porque a única forma desse jogo dar errado seria se o Nemesis não funcionasse. E ficou claro, com todas as letras, com todos os tentáculos virulentos, purulentos, de que o Nemesis nesse jogo, ele é um absurdo brutal, então pode ficar sossegado, tá tudo certo. E como o Maxon disse, se vocês tiverem qualquer dúvida, apesar de eu já ter feito meio que um perguntas e respostas com a comunidade, eu pretendo fazer um Database Responde também com a comunidade, mas a gente pode deixar agora o jogo sair e aí a gente focar, de repente, na parte de história com a comunidade também para fazer um Database Responde. De qualquer forma, deixem nos comentários do nosso site residentevildatabase.com/podcast, deixem nas postagens do podcast dessa edição suas dúvidas que a gente vai fazer o possível para tentar responder. E se você estiver vendo pelo YouTube, deixe também nos comentários do vídeo e deixe um likezinho também para ajudar na divulgação, que a gente tenta fazer o possível para ajudar vocês dentro do que a gente pode falar, é claro, né, Max? Maravilha, exatamente. Com o maior prazer do mundo. É isso aí, gente. Então a gente vai ficando por aqui. Um beijo para todo mundo. Até a próxima edição do Face Your Fear. Tchau! Tchau, obrigado, Monique. Até mais. Commitment, honesty, integrity, these are the core values that create the foundation for Umbrella Corp.